Meu nome é Dexter. E o nome de Arscon. Ele leio frente à ala. E eu vi outra minha família. E vi outro antes de ter a Rodrigo. E está. Meu poder is American. My mother is Diana. He is a farmer. My friend is Fernando and Pedro. My favorite food is pasta. My favorite animal is cat and dog. My favorite book is Cachorro al Rescate. I like to read what I've seen. My favorite activity